guarda com medo. You good? Good. Tá tranquila? Sim. É, amores, vem aí. Where are you from? What? Where are you from? Brasil. Brasil. Coração. Nathalie, a gente tá vivo. Ai, meu Deus, é muito bom, muito bom. Que ódio. Ai, acabou. Veio aí. Tá viva? Lógico. Coração funcionando. Tudo bem, eu ia de novo. Essa que ela não desmaiava? Não sei. Pior que tá gravando, ela vai ouvir tudo isso que a gente tá falando. Mas que é bom, é. Eu não lembrava que tava de ponta cabeça. Lógico que tava, não. Estamos vivos. Aí o teu joelho não dói, né, Edson? Não, eu já tô ótima. Pera, pra cima. Esquece da...